Então, mano, já estou trazendo aqui pra vocês um pack de efeitos sonoros que os editores usam aí nas edits, mano. Tem vários efeitos muito da hora. Esses efeitos aí que eu usei no começo, mano, todos são do pack aí, beleza? Vou deixar na descrição pra quem quiser, tá muito bom. E é isso, mano, deixa o like aí pra dar aquela força. Tamo junto, fui.